Já passaram 2 meses desde que apresentei a estufa, já é a altura de mostrar aquilo que cá se cultiva. Quero agradecer a todos os que se têm inscrito, aqueles que têm efetuado comentários e que têm partilhado o canal. O meu muito obrigado. Até já. Culturas. Tenho aqui umas alfaces plantadas. Aquilo que vem a nascer entre as alfaces é o resultado de colocarmos na compostagem produtos que têm sementes. Neste caso coloquei tomates e o resultado está à vista. Na compostagem acabou por vir a semente e agora tenho tomateiros por todo lado. Em experiência tenho a batata doce para produzir novos rebentos. Tenho aqui beterraba, couve-brócolo, couve romanesca, também tenho aqui já umas couves de Bruxelas, tomateiros, aqui para germinar está alface, aqui também já tenho alface que já germinou, mais couve-brócolo, tomate xuxa, couve branca e brócolos. Agora aqui variado tenho pimentos, também tenho aqui uma experiência de tamarilho, tomate cacho, os piripires, as couves bruxelas e as selgas. Plantação, já coloquei aqui também, além das alfaces, tenho aqui couve romanesca, couve brócolo e estas couve coração de boi. Também tenho aqui 3 chuchus, que dentro da estufa pelo menos eles não secam com as camadas de geada.